por exemplo, não. Deixa de ficar hoje. Ele está implicando com o Georgiano hoje. Não, eu disse que é o Georgiano mesmo, viaja. Cíntia, é contrário. E quem é que não viaja? Quem é que fica que tem uns que ficam só aqui no gabinete. Por exemplo. Tem... Não, por exemplo, não. Você quer fazer inferno com minha vida? Mas, meu Deus, eu estou nesses coisas... dias tentando me sair desses processos, dessas confusões. E o Amadeu querendo me botar. Querendo me botar. Resista, meu. Percebemos. Ore, vamos ver. Ore. Vamos ver. Vamos ver, então, a matéria sobre o crescimento acima do esperado do setor de serviços neste mês no Brasil. O volume de serviços no Brasil cresceu 0,9% em maio, depois de registrar uma queda de 1,5% ao mês. O setor cresceu 4,7% na 27ª alta seguida, de acordo com o IBGE. O desempenho do setor de serviços foi bem acima do que era projetado pelos analistas, que previa uma alta de 0,3%. O avanço ocorreu em 4 das 5 atividades investigadas. Transportes, 2,2%, informação e comunicação, 4%, serviços prestados à família, 2,8%, e serviços auxiliares aos transportes, como Correios. Houve uma alta em 24 estados na área de serviços. Destaque para Mato Grosso, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul e Goiás. O turismo também cresceu no país durante o mês de maio. Subiu 4%. Os principais destaques ficam para São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Ceará e Bahia. O setor de serviços, ou seja, é mais um... Mais um indicador da economia mostrando crescimento, sinal positivo. E daí a gente vai para a manchete da Cíntia, que trata do ministro da Economia, Fernando Haddad, que conseguiu reverter as tendências entre os financistas. Pois é, Amadeu, e não é porque ele tocou violão não, viu? Todos amam Haddad. Pesquisa aponta que ministro mudou até a percepção do mercado sobre o governo Lula. Pesquisa da Quest. Vamos mostrar divulgado. Então, Ari, os números da pesquisa Quest. Lembrando que esta pesquisa é feita pelo Instituto Quest apenas entre os operadores do mercado financeiro. E já é a terceira só pesquisa. Só gente que lá de banco, de empresa de investimento, operador no mercado, só esse pessoal aí, tá? E aí, pode ir colocando aí, Nájila, os... Olha aí, Farol, ficha técnica. Foi realizada entre 6 e 10 de julho, com 94 entrevistas, como o Amadeu explicou, com gestores, economistas, analistas e tomadores de decisão das maiores casas de investimento do Rio e de SP. E São Paulo. E nós preparamos aí alguns gráficos, 3 dos gráficos dessa pesquisa. No primeiro deles, nós temos a avaliação do trabalho do ministro Haddad. E a evolução de março a julho, Ari. Olha aí, Ari. Vamos lá. Vamos começar pelo negativo? É. Vamos lá. 38% avaliavam como negativo em março. Em maio, caiu um ponto percentual para 37%. E agora, em julho, despencou para só 11%. Certo. Agora, vamos para o regular. O regular era 52%, a maioria. Depois, caiu para 37% em maio. E agora, para 24%. E o positivo, a avaliação positiva, né, do trabalho de Haddad à frente da economia brasileira. Apenas 10% desses gestores avaliaram como positivo. Já em maio, 26%. E agora, 65% dizem que o trabalho de Haddad é positivo. Subiu de 10% para 65% em 5 meses. É impressionante. E uma coisa impressionante. Entre os, repito, os bambambãs do mercado financeiro. Tem outros gráficos também que mostram essa avaliação dos homens do dinheiro com relação à expectativa da economia brasileira. Olha a mudança drástica,
abrupta ou aberrupta, Farol? A pergunta foi, nos próximos 12 meses, qual é a sua expectativa em relação à economia? A gente começa de novo pelo pior, né? 78% achavam em março que ia piorar. Em maio, essa percepção pessimista caiu para 61%, 61%. E agora, em julho, somente 21% acham que vai piorar. Ficar do mesmo jeito, eram 16%, depois aumentou para 26% e agora permanece nos mesmos 26 pontos percentuais. E melhorar, a economia melhorar. Só 6% acreditavam em março que a Haddad iria melhorar a economia do país. Em maio, aumentou para 13% e agora 53%, mais da metade, dizem que vai melhorar. E agora, preste atenção, porque esse próximo gráfico, ele vai mostrar, vocês lembram que o mercado era 100% Bolsonaro na eleição de 2022. Era uma coisa 100%. 100% não, 99%, pronto. Era 99% Bolsonaro. E aí começou o governo Lula. Continuaram duvidando e questionando o Lula. Conforme você vai ver nesses números, Ari, olha o pensamento deles avaliando o governo. Olha aí, Ari. Agora é o todo, é o governo Lula como um todo. Isso. 90%. 9 de 10 avaliavam como negativo. Caiu para 86 em maio, mas agora foi reduzido para 44% apenas que tem uma avaliação negativa. Já a avaliação regular estava em 10, depois foi para 12 e agora chegou a 36. E é impressionante esse aí, ó, dos que avaliavam o Lula como positivo, era ninguém. Isso. Governo Lula, no mês de março, 3 meses depois de iniciado o governo, 0 avaliavam positivo. Em maio, 2% avaliavam positivo. E agora, 20% avaliam o governo como positivo. Então, eu vou começar com a Cíntia, porque aí a gente fala muito do Haddad, foi o que você chamou a atenção para a manchete, mas o Haddad tem um chefe. Pois é. Ele está conseguindo transpor essa boa imagem que ele está passando, que é muito fruto da capacidade dele de negociar, das escolhas que ele fez, como do próprio Galípolo lá para o Banco Central, porque o Galípolo é o meio do caminho para esses Faria Limers que você mencionou. Mas não só isso, a capacidade de negociação do Haddad. Porque, assim, imagina, Amadeu, não se esperava nada do Haddad. Era uma chuva de críticas. Quando ele foi anunciado, meu Deus, parecia assim uma hecatombe, que cairia um hecatombe sobre o Brasil, aconteceria. Que Lula tinha várias opções, por que escolheu Haddad? Ele foi criticado de A a Z, de políticos a empresários, industriais. E até economistas. Até o PT também criticou. Exatamente. O próprio PT também criticou, né? Então, assim, você vê uma mudança muito substancial. E eu chamo a atenção também que uma bandeira do Lula é a mesma bandeira para 92% dos entrevistados que estão pedindo a redução da taxa de juros. Esse número também aparece na pesquisa da Quaest, que é uma das principais brigas do Lula. É pedindo, cobrando, fazendo críticas expressas ao Roberto Campos Neto, né? Eu realmente acho impressionante essa mudança. Mas não atribuo só ao Haddad, eu acho que é o conjunto da obra. É o que vem sendo feito e a cereja do bolo aí foi a aprovação da reforma tributária. Porque também aparece que a maioria considera alta a capacidade do governo de aprovar suas propostas no Congresso. Pois é, arcabouço fiscal, CARF, reforma tributária, num pacote só. Pois não, Kátia? Também, Amadeu, acho que a Cíntia lembrou uma coisa, um ponto muito importante aí. Essa questão do próprio PT ter sido contrário e ter sido um fogo amigo muito... Ele passou por um fogo amigo muito pesado.